Fala aí, meus amigos, sou Flávio Guitabazzi do canal Que Se Faz Que Não Paga. Então eu vou dar dica pra vocês hoje muito legal, que é o que você faz com sua gaveta velha. Você pode fazer um nicho, você pode fazer uma penteadeira, você pode fazer um criado mudo, tá bom? Então, como eu tenho aqui em casa e sempre postei, né, tem um vídeo na internet, então a gente vai fazer outro vídeo pra vocês. É muito prático, muito fácil, né? Então passo a passo não tem como você errar, tá? A gente explicou bem detalhado na outra vez, mas a gente vai explicar mais bem detalhado para que você possa estar fazendo, tá bom? Achou gaveta na rua? Não fica com vergonha não, vai lá e pega. Você vai ter muita utilidade, sabe que é alguém que vai dar, vizinho, vai jogar o guarda-roupa fora. Pega as gavetas, tem muita coisa legal aí na internet que você pode aprender, tá bom? Então vamos começar aqui bem tranquilinho, ó. Gavetinha velha, tá bom? A cor, gente, você vai pintar da cor que você quiser. Tem gente que pinta de vermelho, de branco, tá bom? Que tinta eu posso usar? Você pode usar a tinta metal fosca, você pode usar a tinta PVA, né? Essa aqui é bem legal, por quê? Porque ela dá metalatex, então ela é amarelo fosco, mas tem um amarelo mais forte. E ela dá esse brilho aqui, ó. Então ficou bem legal. Se sua gaveta estiver muito ruim, dá uma lixadinha, tá? Pra tirar, de repente, aí umas bolinhas que fica, né? Com o tempo. Então ficou bem legal, tá bom? Aqui pintadinho, ó. Show de bola. O que você vai fazer aqui, ó? Aqui no fundo, você tem essa medida, certo? Daqui até aqui. O que você vai fazer? É importante que você consiga duas ripas, tá bom? Não importa se é de pallet, se é ripa mesmo. E você vai colocá-la aqui, ó. Tá vendo? Vão ser duas. Você pode colar, tá, gente? Você pode pregar por aqui ou você pode parafusar, tá? Eu optei por parafusar, porque, né, eu tenho a furadeirazinha, então eu fiz o furinho aqui. Mas se você apoiar legal e vir com martelinho, com prego, tá? É só pra ficar aqui. Se você não tiver, né, essa habilidade de estar pregando, que eu acho que, né, que dá pra você fazer, às vezes pede um filho, um amigo, um marido, você pode estar colando com cola, né, de madeira aí, que fica também bem fixo, tá? Dá uma caprichada aqui, ó. Cola bem aqui e na base da gaveta, tá? São duas madeirinhas, então uma vai ficar aqui, certo? E a outra vai ficar... Deixa eu botar pra cá. E a outra vai ficar aqui, ó. Ó. Tá vendo? Então a distância é essa aqui, ó. Pra que isso, gente? Pra colocar o pé retrô. Então vai ser, né, um pé pra trás e dois pra frente, tá bom? Mesma coisa, vai parafusar aqui, vai pregar. Prendeu aqui as pontas, tranquilo, tá? Porque isso aqui, se você prender nessa madeirinha aqui, né? Eu esqueci o nome disso aqui no momento. Vai ficar muito, muito frouxo o pezinho, tá? Vai ficar legal, mas com o tempo você vai ver que vai ficar ruim. Você quiser, né, dar um envernizar essa madeira aqui, eu passei um betume, né, só para não dar cupim, até porque fica escondido, tá bom? Então é isso aqui, gaveta pintadinha, limpinha, né, duas ripazinhas, né, prega ou fura, né, eu furei, certo? Agora vem a parte legal, que é isso aqui, ó, que as pessoas sempre me perguntam: ah, esse pé aí, o que é esse pé, você comprou? Não, gente, isso aqui é um cabo de enxada, ó. Isso aqui vende, acho que foi 13 reais, né? Então com 13 reais você vai fazer e ainda vai sobrar. Eu consegui fazer dois criados mudos, tá bom? A medida disso aqui, né? 32 centímetros, aí vem o macete, ó. Tá vendo aqui? Não tá cortado retinho? Você vai medir dessa pontinha até aqui, 3 centímetros. Você vai vir com papel aqui, ó, vai envolver, vai fazer uma linha com lápis, ok? Vai ficar isso aqui aparecendo. O que você vai fazer, gente? Não tem como errar aqui, ó. Você vai cruzar de uma linha do lápis para outra assim, ó, diagonal, tá vendo? 3 centímetros, você vai medir daqui para cá, medir com a reguinha, colocou um papel, né, envolveu essa madeira, você vem com o lápis na pontinha, risca, vai ficar aqui o desenho do lápis, não vai? Você vai vir aqui, ó, diagonal, ó, vai fazer uma linha diagonal. Vem com uma serrinha no corte diagonal, seguindo o que você desenhou, e você vai cortar. Ah, eu tenho maqueta, tem serra, corta com a serra. Mas quem não tem, vai serrinha na mão, né? Assim que a gente faz aqui em casa. Até porque pra você estar usando maquita, né? Ou um disco de corte, você sabe que tem que colocar óculos, tem que colocar material de segurança, tá? Muito importante isso, gente. Tem um cara aqui que ficou cego, foi cortar a grama ali, ó. Não botou óculos, ficou com problema na vista, entendeu? Então, isso é importante. Vamos lá, que cortou. O que que vai acontecer? Ó, deu pra perceber? Olha o corte diagonalzinho aí. Olha como é que é fácil, ó. Tá vendo? Aqui a madeira tava aqui, ó. Cortou, chanfradinho, tranquilo, né? Vem aqui, por que isso? Porque aqui quando você prender, ó, vai ficar assim, ó. Ó, tá vendo? A base aqui, ó, da sua gaveta vai ficar retrô. Tranquilo até aí?
Então agora a gente vai, vou dar um pausazinho no vídeo, vou prender as madeirinhas aqui para que você veja, tá? E a gente volta daqui a pouco. Valeu. Olá, meus amigos, ó, voltando aqui, lembra? Madeirinha, pezinha, já que tá cortado retrô ali, diagonal. Aí aqui, ó, deixa eu explicar para vocês uma coisa, ó. Parafusei, tá? Parafusei um, posso parafusar dois, tá? Posso parafusar quanto eu quiser. Aqui aguenta até os três parafusos. Mas o que, que eu vou fazer? Vou dar a opção para vocês, ó, de estar usando um parafuso e um preguinho. O que, que você vai fazer, ó? Vai apoiar essa parte reta, tá bom? E vai bater com o martelinho, tá aqui, ó. Eu vou usar o chão aqui, tá, gente? Porque senão bater na mesa vai quebrar e tu sabe como é que é as coisas. Ó. Tá vendo lá? Show de bola. Se eu quiser botar mais um prego aqui, eu posso botar. Mas como, né, em cima desse criado mudo vai ficar só quadrinho, né? A gente não vai ficar colocando muito peso, não tem maneira de chegar em casa, né? E colocar vaso de planta, essas coisas. Então, como é um criado mudo, ó. Gente, ó. Ficou bem fixo porque tem um parafuso aqui, mais ou menos de 4 centímetros, tá bom? Parafuso, deixa eu mostrar pra vocês aqui o tamanho. Ó. Aqui, garoto. Ó, tá vendo? Esse parafuso é muito bom, ponta fina, então você não vai ter dificuldade com a chave de Phillips de apertar. Ah, Flávio, tô tendo dificuldade. Preguinho, vai usar um preguinho, entendeu? Mesmo tamanho, com cabeça, bota aqui, pregou. O ideal é colocar dois, tá, gente? Dois ou três, tá? Eu vou colocar só dois, porque como eu já tenho outro criado mudo, tá pronto lá, e não tem dor de cabeça, eu fiz do mesmo jeito, então a gente vai fazer do mesmo jeito pra você, ó. Essa base tá presa, né? É a parte de trás, vocês vão ver depois como é que vai ficar montada, eu vou fazer ainda. Agora eu vou botar a outra parte, tá? Que são os dois pezinhos pra frente, tá bom? Já volto já, um minuto, valeu! Meus amigos, ó, então vamos lá. Gaveta pintada, tudo certinho, secou. Né? Você der a limpezinha nela, tudo certinho. Pinta da cor que você quiser. A tinta já falei aqui, ó. Madeirinha no centro, tá? No meio aqui você vai medir um furinho. Eu coloquei aqui um parafuso e um prego, ok? Pra você fazer uma base. Não esqueça que a parte chanfrada é aqui, tá, gente? Aqui fica retinho, ok? Essa é uma e essa é a parte da frente, aqui, ó. O que, que você vai fazer? Vai medir aqui, ó, 13 centímetros, centro. Vai medir aqui 13 centímetros, centro. O que, que você vai fazer? Botou a madeira, pregou, ó, chanfrado na mesma posição. Você pode escolher. Gosto pra frente, Flávio. Gosto pro lado, tá? Eu fiz pro lado. Então aqui, ó, são os pés laterais, tá? Vou prender, você vai ver o efeito que dá. Aí agora, né, nós temos as duas madeiras já pregadas. Aqui, ó, eu preguei. Usei três pregos, dá pra ver? Ó, três preguinhos. Tá bom? Coloquei aqui. Se tiver dificuldade, gente, se for madeira dura, furadeirazinha aqui, ó, ó, broca fininha, vai só ali dar uma marcadinha, tá? Se a Flávio não tem parafuso, tá? Apesar que o prego aqui entrou normal, tá, gente? Né? Pregadinha, né? Ficou legal. Acho que dá pra você fazer, ó. Isso aqui, os dois pés. O que, que eu vou fazer agora? Aqui, ó, tranquilão, não tá preso? Gaveta, ó, essa parte de trás, colocou aqui, ó, ó, pronto aqui, ó. Tá vendo? Parte de trás, ó. Eu vou vir aqui. O que, que eu já fiz, gente? Você pode fazer também. Você pode deixar marcado, né, com furinho já. Pra, ó. Dá pra ver? Já fiz os furinhos, tá bom? Se você quiser pregar, ok. Se quiser parafusar, ok. Então eu vou parafusar. Tá, vou dar uma pausa no vídeo pra não ficar muito grande aí, que são, né, são 8 parafusos. Vou deixar parafusadinho, mas eu acho que tá bem detalhado, né? Vou fazer essa parte aqui, tá? Bem fixa pra você ver como é que ficou. Um minutinho já volto. Valeu. Meus amigos, ó. Tá vendo? 4 parafusinhos. Virei aqui. Ó. 4 parafusinhos. Ó. Bem preso. Ó. Tranquilão. Todos eles bem presos, tá bom? Agora vem a parte seguinte, ó. Terminei. Vamos lá. Ó. Você tem aí, ó, seu criadozinho mudo retrô. Flávio, na parte de cima, o que, que você usa? Gente, aqui vai de acordo com a sua imaginação, né? Nessa parte aqui, eu vou dar uma dica pra vocês. Vocês podem colocar uma madeira, adesivar com a foto, né, do seu marido, sua foto do casal, botar, fica aquela coisa bonita. O que, que nós fizemos? Vou mostrar pra vocês o que nós fizemos. Nós colocamos brita branca, vou pegar pra vocês lá, calma aí, e nós mandamos cortar uma chapa de vidro pra colocar aqui em cima, né? Isso aí você vai, já vai gastar mais um pouquinho, mas saiu pra gente... Quanto que foi, amor? Tu lembra? R$8 a chapa de vidro. Então, tipo assim... Fica muito espelho, né? É, pode também. Minha esposa falou que fica muito lindo no espelho. É, então, você... Aqui vai depender de você. Se você quiser botar uma madeira em cima, adesivada.
Se você quiser botar, né, outro efeito, se você quiser deixar assim, né, também as pessoas fazem, tá bom? É, eu vou mostrar para vocês o que nós fizemos. É, agora ficou muito fácil. Já tá preso o pé, bem fixo, tá, gente? Pô, ficou muito legal. É, e agora a gente vai fazer um acabamento aqui em cima, eu vou mostrar pra vocês, tá? Vou ali buscar a britazinha. Eu deixei ela desde ontem pra secar no sol, né? Com cal. Então, é pra não gastar, entendeu? Então, vou botar aqui. Aqui, ó, no meio, né? Nós colocamos, né? A gente tinha um pedaço de drywall. Mas se você quiser usar um papelão, pode usar um papelão duro. Você bota aqui, faz um apoiozinho embaixo e joga a brita em cima e espalha, tá? Calma que eu já volto aí. Ó, chapinha de vidro que eu falei pra vocês que vai ficar em cima. Depois vocês vão ver ele montadinho, tá bom? Isso aqui. Aí, você pode usar, né, papelão, você pode usar o que você tiver aí. Se quiser fazer uma decoração em cima, como eu te disse, vai depender de acordo com vocês. Se você quiser colocar um espelho em cima, fica bom. Se você quiser colocar, né, uma madeirinha com adesivo, fica legal. Se você quiser botar um pedaço de piso, né, dessa medida aqui também, cortadinho, fica legal, tá? Nós optamos de estar fazendo desse jeito, tá bom? Então, uma chapinha de vidro, ó. Eu tinha um pedacinho de drywall. Isso é pra quê? Pra colocar dentro da gaveta, né? E as pedrinhas brancas ficar em cima, né? As pedrinhas brancas, né, eu falei pra vocês, né? Feita com cal, ó. Tá aqui, ó. Então a gente espalha aqui em cima. Vocês vão ver como é que vai ficar o efeito final, tá? Então vocês não vão gastar nada. Tudo muito baratinho, tá bom? O que que eu fiz aqui, ó? Como a gaveta, gente, é alta aqui, ó. A gaveta aqui é alta, o que que eu fiz para não ficar a pedra lá embaixo? A pedra vai ficar muito próxima ao vidro, tá? Então aqui, ó, eu cortei umas escorinhas, né? O que que eu faço? Eu boto aqui, ó. Vem aqui, ó. Coloco aqui do lado, tá vendo? Ó. Coloco aqui e apoio essa chapa de vidro, tá? Então, muito fácil. Vocês vão ver no final como é que vai ficar aí. É, vou mostrar para vocês a foto lá no quarto. É, espero que vocês gostem. Compartilhem o nosso canal. A gente faz isso pra vocês com muito carinho, tá bom? A gente já tem esse vídeo pronto, né, na internet aí, já tem, pô, não sei, tá com mais de 40 mil visualizações. É, minha esposa fez com o maior carinho, explicando detalhadamente como eu tô fazendo aqui, mas algumas pessoas estão tendo dificuldade, né? É, não sei se tá vendo, né, de repente tá vendo o vídeo, não tá prestando atenção, então realmente tá vendo, né, tá tendo dificuldade. Mas então a gente fez agora com muito carinho, desse jeito que eu fiz aqui, não tem como errar. Desmontadinho, passo a passo. Então espero que vocês gostem, tá? Só peço a vocês, compartilhe nosso canal, divulga, entra no nosso grupo lá no Facebook, é que se faz aqui, não paga ideia, reforma de decorações. A gente lá fala sobre tudo, gente. A gente fala sobre decoração, a gente fala sobre eletrodoméstico que a gente compra, né, de qualidade. A gente fala sobre tudo, lá é uma loucura total. Até comida a gente fala, tá bom? Então vou acabar de montar aqui, vou colocar a base pedrinha, tá? E lá no final vou mostrar pra vocês no quarto como é que ficou. Valeu, que se faz aqui não paga. Um abraço a todos. Deus abençoe vocês. Valeu. Se inscreve no nosso canal. Caramba, ó a boca arrebentada. Meus amigos, eu terminei. Ó, sinceramente, ficou bonito ou não ficou? Ó, é um dos melhores, pra mim, gente, não é porque foi a gente que fez, né? Mas, sinceramente, é uma das melhores ideias que nós temos aí, feito de gaveta velha e reciclada, tá bom? Pezinho retrô, não tem como gastar, ó. Em cima ali, ó. Brita, né, pintadinha de cal, não tem como você errar. Ah, Flávio, eu não gosto dessa decoração, não gosta? Vem aqui, ó, tira aqui, vem aqui, ó, bota um vasinho aqui, tudo também é feito pela minha esposa de cartolina, ó, aí, ó, já tem outra dica. Então, você vai fazer, né, o que você quiser, né, um criado mundo, a gente sabe que não é barato, né, ainda mais nesse modelo retrô aqui. Então, saiu muito baratinho, gaveta velha. Você só vai gastar aqui, né, com cabinho de enxada, que dá pra você comprar, que é baratinho. Se quiser, botar chapa de vidro em cima. Se não quiser, é que eu te falei, você pode deixar até sem nada. Se você quiser botar em cima, né, uma madeira, né, e vir com um desenho em cima, também pode. Então fica de acordo com o que você achar melhor, tá bom? Espero que vocês tenham gostado aí. Deus abençoe vocês. A gente fez com muito carinho, ó. Divulga aí, ó. É isso aí. Mais uma ideia do que se faz aqui não palha. Curta nossa página, se inscreva no nosso canal. Caraca, tô falando legal hoje, hein? Valeu, gente. Fica com Deus aí. Um abraço.